E uma vez Eu eu desci. e o Potter ganhamos de presente por ser pessoas educadas. Por ser. Por sermos pessoas educadas. Ganharam uma passagem de saída do A gente cedeu o nosso lugar pra pessoas botarem malas, pessoas mal educadas que disseram que não tinha mala de mão, mas entraram com a mala de mão. Em todas. E ela disse assim: vocês não querem sentar lá na frente? Nos convidou. A aeromoça nos convidou. Falou: vocês não querem sentar lá na frente, vocês foram incomodados aqui nos. Beleza, sentou lá na frente e começou a trocar ideia. E bastante conversa. Não, mas e aí, hein? Não, pois é. Tá, mas e aí, hein? Dorme aonde? Belo Não, Horizonte? aí o seguinte, aí um monte de informação interessante. Várias coisas. Legal, e daqui a pouco fala assim, porque o meu marido da Polícia Militar. É. Ela largou. Aí assim, ó, É porque o meu marido é brigadiano. vem assim, ó, vai. Foi assim, ó, não é mesmo, não sei o que, meu marido é brigadiano. Acabou. Eu fui ler o cartão de emergência de como sair do avião quando cai no mar. Aconteceu a mesma coisa uma vez comigo no Eu voo aqui pra assim, ó, Joinville. dá uma licença, vou dar uma dormida. Me dá um fone. É bucha. Cara, enfia o fone no nariz. Eu indo pra Joinville, sentado na poltrona 1, 2, e na minha frente, reto assim, ó. Te olhando. Olhando, parecia um corujão, Tucano. assim, ó. E aí, tal. E aí começamos a conversar e coisa, tá aí vindo pra um caminho que não tinha como não fuder, sabe? Só que eu não queria. Eu não queria, naquele desespero, assim, então tá. Pi, como é que tu tá assim? Tu tá assim, ó. Tinha tomado 6 Dramin. 6 Dramin. E eu me fudi. Ele tá assim, ó. Ele ronca assim, ó. E ele vai roncando. Eu não tinha parceiro mais pra fugir. Eu olhei pro lado, Pianges. Ganhando dinheiro. Vai, cada um. Preciso fazer uma palestra. Cada um, vai. Preciso fazer uma palestra. Que mais? Arthur lá atrás de pau duro, com calça de moletom. Tu com uns fones assim, ó, escutando Full Fighters. Caralho, discussão. Full Fighters. O Porã caminhando, pegando café, voltando no fundo, né? E assim a gente foi. Era isso aí. Velho, a do céu disse que não era pra pegar. Ela falou pra eu não entrar nesse avião. Tem uma aguinha sem gás. Não tem nesse. Essa tem muito sódio, vai me inchar.